Etheria was once a land of living legends. Long ago, brave warriors across the realm stood together against an immortal evil known as the Old Ones. In the wake of this struggle, the champions locked away the power of the Old Ones inside Eternia crystals. Recently, the realm's heroes, called to a faraway crusade, have left their younger kin to tend the castle and its chores. Bored with their dreary duties and imagining action and adventure, the pupils accidentally unleash an ancient force that has long been dormant. Now these heroes in training will have to grow up quickly. Together, they will defend the Eternia crystals against those who would seek to resurrect the ancient evils. Ora, hoje, pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um jogo da Xbox 360. Este foi um jogo oferecido pela Games with Gold, Dungeon Defenders. Vamos experimentar então aqui este jogozito. Ora, antes de mais, saves aqui na cloud. Alright, continues. Nunca joguei isto, por isso vamos para a loucura. Para a Xbox Live. The apprentice is eager. The Nightingale, trained in reconnaissance. The sleek and slender. Monk. Vamos para o Squire. Parece-me bem. Cora. Costume Red, parece-me bem, não? Como é que eu posso mudar isto? X-Edit. Não, não. Vamos escrever então aqui CC Cops. Como é que eu faço assim? Cops. Oi? Então. Exato. Está certo. Ok. Next. Nice. Um bocadinho apaneleirado. Sim, sim. Sim, parece-me bem. Não, parece-me bem assim. Ok, está tudo fixe. Tudo nice. Esperar que alguém entre. Será que alguém vai entrar? Não me parece. Epá, eu nem sei jogar, por isso se calhar até ir mais para o Quick Tutorial. Welcome to the Dungeons of Etheria. I will attempt to teach you the basic arts of dungeon defense. Your mission is to defend the Eternia crystals against all opposition through waves of enemy attacks. You can move around the area with the left analog stick. And you can press the A button to jump. You can tilt the right analog stick to rotate the camera. Press the right analog stick to cycle through camera zoom levels. Hold the left bumper to display the area map. While in the build phase, you should summon defenses in order to protect your Eternia crystals. To summon defenses, first open your action wheel by pressing the right bumper button. Then use the right analog stick to select summon defenses from the action wheel. Okay. To decide where to place the defense, move it with the left analog stick, then press the A button to confirm. You may only place your defense within a radius around yourself, and defenses generally need enough free area to be summoned to a location. Summoning defenses consumes mana power, which is the magical resource used for all your hero abilities and to upgrade your equipment. From the action wheel, you can repair your defenses, upgrade them,
or even sell them. Nice. Notice the billboard in front of each creep door, displaying the number and types of enemies that will be advancing from that location. Use this information to better plan your defensive strategy. Once you are ready to face your enemies, head to the Eternia Crystal and activate it with the X button to proceed to the combat phase. Press the right trigger to use your primary attack. Press the left trigger to use your hero's unique secondary attack. You can also bind any ability to a hotkey by selecting that ability in the action wheel and holding the directional pad. Then you can quickly activate that ability by simply pressing the corresponding hotkey. You can heal yourself by opening the action wheel, activating the hero icon, and then activating your heal self ability. Enemies cannot be harmed within the dark energy around the creep doors, so only attack them once they become vulnerable. Some monsters have an elemental alignment. These monsters emanate fire, lightning, or poison, and are marked with the icon of the element they are immune to. Certain defenses also have an elemental alignment, in which case they will be ineffective against such enemies. You can use any equipment that you find by pressing the Y button when you are near it. Pay close attention. Equipment that may be better than what you are currently using is highlighted in green. Equipment will enhance your hero's statistics, which are viewable by pressing the back button. Each hero may equip a helmet, torso armor, gloves, boots, a class-specific weapon, and a pet. You may store excess equipment in your item box by highlighting dropped equipment and pressing the X button. By defeating enemies and completing waves, you may earn enough experience to level up. These earned skill points may be applied during the build phase through your hero info, which is accessed with the back button. If you do not wish to apply a level up immediately, you can apply skill points later from the forge. When close to the forge, press the X button to open it. At the end of each wave, excess mana is automatically stored in your forge's mana bank. You can invest mana in equipment items to upgrade them for increased powers. You may also swap heroes at the forge, allowing you to gain the benefits of each hero class's defenses. The forge may only be accessed during the build phase, so be sure to plan ahead. Remember well what I have taught you, but if you forget, you may access this training session from the options menu. Good hunting, hero. Okay. Ok, pessoal, basicamente fiquei na mesma. Vou jogar local para a loucura. Vamos lá ver o que é que o Kobe faz daqui. Basicamente temos que agarrar nestas teclas, nestas aqui, assim, estás a perceber, porque eu não percebi nada. Ok, vamos lá ver se estamos na taberna. Aqui com o nosso... You and your fellow heroes will prepare for battle. You may buy and sell goods at the tavern keeper's shop. Test your strength against training enemies. The best deals in and all of compare them. And boast of your accomplishments and your permanently recorded statistics. Okay. Onde tá minha guita? Accomplishments não tá, né? Will also be reflected in various trophies and decorations that will soon come to adorn your tavern walls. But most importantly of all, your tavern enables you to plan your upcoming exploits. By activating the Eternia Crystal, the owner of the tavern can access the mission setup. From there, the owner can access numerous options, including mission modes and difficulty. Choose wisely. While facing more challenging opponents offers great reward, these difficulties will truly test your hero's strength and strategy. Okay. Ah, nice. Nice. Mais um aqui. Não sei se eu consigo meter... Não. Ok, isto é a minha forge, como esta vai dizer, está-se bem. Isto é o cristal. Ui, dá-me a nerfada. Sim, supostamente ele defende. Assim é o mapa, ok. Assim, summon defenses, traz-se bem. Então, eu estou aqui ao pé do coiso, vamos dar meia volta. Aqui é o meu cristal e tal. Ali é forte, está percebido.
Mission setup. Bora lá. In addition to the cabin. É essa, bora. Ok, siga para bingo, a gente quer a porrada. A gente quer a porrada e não quer nada disto. Etheria was once a land of living legends. Não me vais dar uma história para não. Brave warriors across the realm stood together against. Não vai que eu. Corte! The Deeper Well, ok. Vamos lá ver como é que eu vou fazer isto. Então, antes de mais, para onde é que os caramelos vêm? Eles vêm lá de baixo. Build phase, ok, já percebi. Eles vêm daqui de baixo. Tal e o Camandro Summon Defenses. Está-se bem. Parece bem. E tem 30 de mana. Quanto é que eu tenho mana? Tenho nada. Tenho 0 de mana. Está-se bem. Ui, mexi aquilo ali embaixo. Toma. O que é isto? Não? Upsi! Não! Ok. Ah, tá malhado. Dá-lhe aí. Não me pareceu nada. Está-se bem. Isto não se apanha nada aqui. Isto não é nada. Que se lixe. Aqui de onde eles vêm. Vêm 5. Acho eu. E um caramelo. Tá bem. Onde é que eu subo agora? Já me perdi. Aqui não vê ninguém e tal. Ora, vamos então lá ver o que é que se faz para aqui. Então, activate. Combat phase. Está-se bem. Vêm 6 caramelos. Eu vou desafimbrar. Ui, 3 por cada lado é que não, balhote. Tu, já eras. Toma! Ixa! Feita bosta! Anda cá! Anda cá, balhote, não fujas! Por olho, não reclama! Não foge ao pai! Toma! Faltam 3 e vem eles! Sempre para se lembrar! Aqui os espadinhas. Uau. Wave completed. Tem uma coisa no olho. Isto acontece, qualquer um. Ora, muito bem. Fecharam-se as portas. Wave 2. Ok. Build phase. Isto para em cada wave um gajo dá para fazer uma build phase. Está-se bem. Eu agora que já posso construir coisas. Digo eu. Defenses. Ok. Spikes. Parece-me bem. Então os spikes vão ficar para onde? Palhote. Ui, aqui assim está-se bem. Apontar para onde? Para ali. Exatamente estes. Spikes. Nice. Ok. Então. Se está spikes ali. Vai estar aqui também, né? Ah, já não posso. Vamos para ter tudo. Vamos seguir então. Esperar que os spikes ali deem para o gasto. Varinha para ali, né? Está-se mesmo a ver. Vou começar a filmar em estágio. Toma para lá na boca. Ah, pois é. Ai, chaval. Ai, chaval, deixa-me fugir aqui. Uau. Onde é que estes vieram? Toma, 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 toma. Aqueles, passaram? Passaram nada. Uau, deixamos deixados. Toma. Bimba! Toma! Não há setas para ninguém, hein?
Estarei! Ai, daí, seu malandro! Uou! Como acompanho isto? Não sei bem o que fiz. Nem sei o que é que fiz. Opa, enche o cheiro! Uou! Será que só falta este? Uhul! Acho que parece que me adivinhou. Ok, wave completed. Como é que um gajo apanha isto? Então vamos meter o homem a andar mais rápido, parece-me bem. E dá mais arrefinfadas. Yeah, é isso. Bem disse ele. Agora. Ui, agora sim, agora acompanho isto tudo. O que é isto? Equipamento. Está claro. Oh, balhote. Já percebi. Ou não? Ou então não? Estas cenas mais não apanha. Também é para ti. O que é isto? Não. Toma. Não dá para apanhar isto? Era tão bom. Então vamos meter então mais uma defesa. Vamos fazer mais esta wave. Ui, ainda não estou. Spikes. Vamos meter então aqui os spikes. Eu até não olho muito nisto, hein? Não sou muito, muito bom. Aqui. Não, pontas para ali assim. Ai, estás tão torto. Assim. Exatamente. Pronto, supostamente ninguém sobe. Certo? Certo. Supostamente ninguém sobe. E vamos lá então. Rano X. E vamos lá para baixo. Ninguém sobe. O maculão, olha. Este já é o primeiro. Thank you very nice. Thank you very nice. Ui, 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 ui. Calma, calma. Já tive para todos. Ui. Ah, para dar e para vender. Ai, uau. Ixi-lhe. Ui, ui. Falhaste. Falhaste. Toma! Toma, porco! Estes gajos estão lixados, pá! Ai! Bah! Já fostes! Ah não, não está aqui mais outro! Passaram três! Ah, estão ali à frente, os chacanas passaram! Na cá! Ai! Não, tu consegues, como não? Não! Não! Toma, toma, toma! Larga! Ai, ai! Ah! Tá aqui! Yeah! Ok. Wave completed. Vamos chegar por aqui, pessoal. Espero que tenham curtido este game. É um jogo assim muito interessante. Posso dizer que... já joguei melhores. Que a Xbox ultimamente tem dado assim uns guinhos assim um bocadinho para o mardosos. Mas olha, de borla, é o que interessa. Pessoal, se curtiram deste vídeo, deixem o vosso like favorito. Não se esqueçam também de subscrever o canal aqui em cima, ou aqui em cima, ou aqui em baixo, ou aos lados. Subscrevam apenas o canal aqui no YouTube. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Peçam também que deixem o vosso comentário, o vosso feedback aqui no YouTube. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta procurar CC Kobe, que eu lá estarei para conversar com vocês na boa, tranquilidade, na descontra. E vamos chegar por aqui. Até à próxima. Fui! Jump, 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 jump